Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos aqui em mais uma lenda nova, trazendo para vocês mais uma casa assombrada para fazer mais uma exploração para vocês. Galera, hoje estamos aqui nessa casa, foi nos passada a localização e uma história. Essa casa, ela fica de frente com uma rodovia, passa muito movimento, cara. Muito carro, muito caminhão, moto, então vai ter bastante barulho de carro, caminhão. E hoje a gente vai entrar nessa casa para fazer a exploração. A casa, pelo jeito, tá aberta aqui, ó. Tá aberta, né? Pelo jeito não, ela tá aberta, a porta tá aberta. Não entrei lá ainda, vou entrar junto com vocês. E hoje, galera, eu estou sozinho aqui para essa exploração. O que foi me passado aqui sobre a história dessa casa aqui, pessoal, é que essa casa aqui era uma casa de aluguel. E uma construtora veio fazer um serviço, uma construção aqui nessa cidade. Não vou falar o nome, mas ela veio fazer uma construção aqui nessa cidade. E essa construtora alugou essa casa pro pessoal, os colaboradores que trabalhavam nessa construção, morar até o tempo da construção, até eles construírem a obra deles lá. E o que foi me falado é que aqui nessa casa aqui morava mais ou menos uns 10 homens. Uns 10 homens morava aqui nessa casa, só morava homem, mais ou menos 10 homens, que é o pessoal que trabalhava nessa construtora. E o que aconteceu? Um desses homens foi encontrado morto aqui pelos amigos. Os amigos pegou e encontrou ele todo ensanguentado, todo esfaqueado. Ninguém sabe o que aconteceu, se ele mesmo se esfaqueou ou se foi algum dos amigos dele que acabou esfaqueando ele. Ele arrumou alguma confusão com algum amigo dele que morava junto, acabou esfaqueando. Mas outros homens que moravam nessa casa dizem que ele era um cara muito gente boa, tinha amizade com todo mundo, e ninguém sabe realmente o que aconteceu. Uns falam que ele se matou, ele se esfaqueou e se matou dentro da casa, e outros falam que algum desses homens que morava junto com ele acabou matando ele. E há muito relato que o local é assombrado. Muita gente diz que já viu ele aqui nessa casa de noite. Muitas pessoas passam na rodovia e diz que vê um homem aqui e acreditam que seja esse trabalhador que morava aqui, né? Então, galera, hoje eu vou fazer a exploração, vou fazer o reconhecimento da casa, do local, e vou estar voltando um dia à noite para poder fazer a investigação sobrenatural, ver se a gente descobre alguma coisa, ver se o local realmente é assombrado. Então eu peço para vocês deixar muito like, se inscreve no canal se você não for inscrito, e bora para mais exploração. Bom, galera, essa é a frente da casa, passou a rodovia aqui na frente aqui. Vamos dar uma olhada nessa casa, cara. Vamos olhar por fora aqui primeiro. A porta tá aberta ali, a gente já viu. Então, vamos dar uma verificada aqui. Ó, do jeito os rapazes gostavam de beber na festa. Caramba, hein, galera. Ó, esse aqui pelo jeito era um canil, cara. Não sei se eles tinham cachorro ou se já era da casa mesmo. Aí tem alguma coisa ali, ó. Uma caixa. Mas vai dar uma verificada ali. Galera, parece que tem umas roupas aqui, ó. Não sei se é do pessoal, dos rapazes que morou aqui nessa casa. Vamos ver. Trancado, galera. Não sei como que abre isso aqui. Ah, tá trancado. Trancado com alguma coisa ali, né? Trancado, trancado não tá. Não sei se daria pra tirar. Galera, não vou conseguir entrar aí não. Não sei se tem porta lá pelo fundo, lá por dentro da casa. Vamos ver se tem alguma porta lá e a gente entra naquela parte ali. Aqui eu sei que tá aberto. Nossa, cara, olha isso. Licença. Caraca, mano, ó, perfume, galera. A roupa do pessoal.
uma chave. Ó, a internet, cara. Acho que quando eles moravam aqui, ó, ficou o modem, ficou as coisas aqui. Mano do céu. Olha que casa sinistra, cara. A porta é essa daqui, pelo jeito, pessoal. Ó, mais litro de cachaça. Açúcar. Uma caixa de... daquelas térmicas. Uma farinha. Caramba, cara. Olha, tem mais coisa ali, cara. Conseguimos. É, galera, olha. Opa, provavelmente deve ser deles. Aqui, ó, que tava preso, galera. Tava preso aqui, ó, amarrado. Camisa, calça. Caramba, olha o tanto de garrafa de cachaça, cara. Uma máquina de lavar roupa, velho. Caraca, mano. Uma mala. Olha o tanto de sapato aqui, velho. Galera, pensa numa casa sinistra, cara. Tô todo arrepiado aqui, cara. Tô todo arrepiado. Olha lá. Ó. Bituca de cigarro. No chão. Eles moravam, parece que em 10 homens aqui nessa casa. Então, imagina a bagunça que não devia ser, cara. Então, provavelmente eles deviam ter vários colchões jogados assim pro chão, onde eles dormiam. Não sei se tem alguém vindo aqui no local. Parece que tem roupa ali, ó. Não sei se tem alguma coisa aqui. Tô tentando filmar. Eu não vou ficar relando muita mão, galera. Porque... tá muito nojento aqui o local. Banheiro. Talvez algum... olha, tudo quebrado, cara. Talvez algum morador de rua também tenha vindo aqui no local, cara. Toalha. Caramba, cara. Ó, bituca de cigarro aqui. Bituca de cigarro que mais tem aqui no local, galera. Ó, tem até lixo aí de detergente. Um caderno aqui, cara. Caramba, olha isso aqui, velho. Tudo quebrado, cara. Tudo quebrado. E aqui é outro quarto. Pelo jeito era dois quartos. Nossa, cara. Ó. Dois quartos. E aqui tem algumas roupas. Tênis. Caramba, cara. Ó,
Olha o tanto de cartela de cigarro, velho. Será que isso aqui tá tudo vazio? Ó, tudo vazio, cara. Olha o tanto, galera. Mano do céu. Não sei se tem alguma coisa em cima. Algumas folhas ali. Galera, a casa aqui é bem sinistra, cara. Olha, chega a arrepiar, cara. Tô todo arrepiado de estar aqui nessa casa. Vou querer vir à noite aqui pra poder fazer a investigação. Tentar descobrir o que que aconteceu com esse rapaz, o porquê que ele morreu. Se foi algum dos amigos dele que acabou tirando a vida dele, ou se ele mesmo tirou a vida dele, o que acontece. Se o espírito dele realmente está aqui, que nem o pessoal fala, que o espírito desse homem está aqui. Dá pra sentir uma presença aqui dentro dessa casa. Dá pra sentir um negócio estranho aqui. Mas é isso aí, galera. Peço pra vocês deixar muito like, se inscreve no canal se vocês não forem inscritos. E em breve, se Deus quiser, eu estarei voltando aqui à noite pra poder fazer a investigação. Pensa numa casa sinistra. Só você estando aqui pra sentir o clima dessa casa. Até a próxima, tamo junto, é nóis, falou, fui!